como parte de Los Trabajos de Mitigação e ao derrumbe de La Plaza Comercial, Artes Pedregal, ubicada em La Colonia Jardines de Pedregal de la Delegación Álvaro Obregón. Trabalhadores asseguraram uma viga que colapsou e Y permanecia suspendida. La viga foi cortada em duas secciones para depois bajá-la ao suelo. Sem permisos, construções que superem 10 mil metros quadrados. A Secretaria de Proteção Civil informou que é o TAPEL de Proteção de Atiene um avanço de 90%. La dependência indicou que se está cuidando que no cagal se deslize descontroladamente material hacia el suelo. Por el momento se realizam maniobras de maneira manual. Y também continuam trabalhando com maquinaria. Mas notícias em MSN Capitã derrumbe em Plaza Artes Pedregal, em Periférico Sul. Vídeo de El Universal Has. Clique para ver el vídeo completo. Vou ver a reproduzir vídeo SGOINT. Ela avisa que necessitas para trabalhar ao campo de los empleadores estadounidenses podem contratar a campesinos mexicanos com este programa de visas ao Universal. A mi madre no legustas, Y legusca todo el mundo, gritam a Trump em Londres, no Trump, no Ku Klux Klan, no El Fascista Cantaban, mientras golpe a bancazuelas o Asian sonar trompetas ao Universal. Autoridades restringem acesso veicular em La Cali de Chihuahua, em La Colonia Roma, em Asa Cali se ubica la oficina de AMLO, adonde o acudiram Mike Pompeo, secretário de Estado de Estados Unidos, assim como el assessor Y Erno del presidente estadounidense, Jared Kushner. Universal um cancelar 0 hora em ponto 0 hora e 21 minutos. Configuração desativado HDHQS de lo Capitão derrumbe em Plaza Artes Pedregal. Em periférico Sur Capitão derrumbe em Plaza Artes Pedregal. Em periférico Sur El Universal. Ver mais vídeos. Compartir. Compartir. TWTTAR. Compartir. Correr. Camirar. Próximamente. Lavisa. Que necessitas para trabajar en el campo de UL Universal 150, a mi madre no le gustas y le gusta todo el mundo, gritan a Trump en Londres. El Universal 049 autoridades restringen acceso vehicular en la calle de Chihuahua, en la colonia Roma. El Universal 034 negligencia en Plaza Arts. El Universal 210 la empresa detrás de la derrumbada Plaza Arts Pedregal. El Universal 132 video colome de Elisa Alanis. El Universal 204 Lila Downs Buella 50 Palomas. El Universal 056 para ex presidentes solo pension del ISSSTE. El Universal 152 para ex presidentes solo pension del ISSSTE. El Universal 152.